E aí, galera, beleza? Olha, só pra dar um recado aí pra vocês, meu. Vocês compraram esse DVD, né, não? Então, mas faz o seguinte, fica esperto na próxima vez que for comprar o DVD, fala comigo, que aí tu não precisa comprar não, entendeu? Aí eu copio pra você, tá ligado? Então, é nóis, é só me ligar, hein? Yeah!